Olá, você que está assistindo o canal Monarquia Livre, o canal do Movimento Monárquico Brasileiro. Paulo Guedes quer que funcionários públicos com mau desempenho sejam demitidos. O ministro da Economia quer o que estava sendo sempre praticado nos tempos do Brasil Império. Só trabalhava para o povo aquele que tinha capacidade. Aquele que podia fazer o melhor trabalho com base no bem-estar da população. Nos tempos do Brasil Império, só trabalhava gente patriótica e que tinha a capacidade técnica para exercer determinada função. É isso que Paulo Guedes está resgatando, o valor da meritocracia. E a meritocracia que tem que ser preservada em todo o setor da administração pública. Parabéns a Paulo Guedes por resgatar esse valor tão importante em uma administração de um país. A competência. Sem competência, sem capacidade e sem trabalho pensando no bem-estar do povo, nenhuma nação cresce. Parabéns a Jair Bolsonaro por ter montado uma equipe de governo que está baseada na competência. E funcionário que não for um bom funcionário deve sim ser mandado embora. Funcionarismo público não é cabide de emprego. Não é lugar para vagabundo trabalhar. Funcionarismo público é para servir a população e não para si e sua família. Vamos juntos resgatar o patriotismo e o trabalho sem viés ideológico, visando o bem-estar de todo o povo e não somente de grupos, partidos ou de privilegiados. Compartilhe este vídeo.